Fui ligar a bomba d'água ali. Não caiu água não. Vamos ver o que aconteceu. Tá dando uma chuva meio braba aqui. Olha o mato. Ô, Nortão de Minas. Pensa no Pará esse aqui, ó. Aí brincar, deu BO aqui no corgo aqui. Vamos chegar lá pra ver o que é, pra mandar umas fotos pro eletricista, pra ele vir cá ver como é que faz com isso. Nessa época agora não tem encosto d'água, então é só para lavar ordenha esse negócio. Tem 5 mil litros d'água lá. Aguentar uns 4 dias, né? Vamos ver. O corguinho tá com a água suja, mas não é suja demais não. Tá normal. Mas nessa época agora costuma vir umas árvores, uns pau. Não dá problema. Ah, já veio lá já. Quebrou o cano. Opa! Ah, ali, ó. Veio uma árvore. Tá vendo? Olha lá, na emenda do cano com a... Ainda bem que tá amarrada com um cabo de aço. Não tem como ela ir embora não. Tá amarrado com corda. Cabo de aço ali. Mas ela torceu, ó. E o cano quebrou lá dentro. Agora vamos ter que ver. E essa bomba ela é dura, porque ela vai subindo aqui, mata dentro aqui, ó. Esse mato aqui, quando eu era menino, isso aqui era limpinho. De lá é limpa. Era limpinho. Aqui ficava os cavalos. É pertinho da porta. Isso aqui é uma terra, um culturão doido, ó, tá vendo? As baixadas. Aí meu pai achou melhor. Na época já pensou bem, né? Falou assim, eu vou preservar esse corguinho, que futuramente vai fazer falta. E tá fazendo mesmo, né? Hoje ele nasce, não tem um pedaço dele que não nasce na fazenda e é todo preservado, de fora a fora assim. Olha a porção dele. O cara que veio cá falar, falou que tem mais ou menos uns 50 mil litros d'água. Olha o barulho da água. Isso é seca água desse tanto aí. Graças a Deus.